La Comisión Interamericana de Derechos Humanos les da la bienvenida a la audiencia pública sobre la situación de defensoras y defensores de derechos humanos en Brasil. Me acompañan en la mesa el comisionado expresidente Felipe González y relator para Brasil, también la comisionada expresidenta Dina Shelton, y le damos la bienvenida a las y los representantes de las organizaciones peticionarias, así como a la digna delegación del ilustre Estado de Brasil. Les solicitaría a las y los representantes peticionarios que hagan uso de la palabra en primer lugar, por un espacio de 20 minutos, y al hacerlo también se sirvan presentar ustedes mismos. Gracias. Muchas gracias, señor presidente. Buenos días, señores comisionados, representantes del ilustre Estado de Brasil. Mi nombre es Angélica Castañeda, de FIAN Internacional, la Organización Internacional por el Derecho a la Alimentación Adecuada. Me acompañan en la mesa el señor Genito López, lideranza guaraní Kayaguá de la comunidad de Guaibirí, que testificará sobre la violencia que su familia y el pueblo guaraní Kayaguá enfrentan en la lucha por su derecho al territorio. El señor José Carlos Oliveira Nieto, presidente de la Asociación Quilombola de Brellos dos Criolos, comentará sobre las amenazas e intimidaciones contra él y su comunidad como consecuencia de la defensa por su derecho al territorio. La señora Sandra Carvalho, de Justicia Global, comentará sobre el programa de protección a defensores de derechos humanos. El señor Flavio Machado, del Consejo Indigenista Misionario de Mato Grosso, hablará sobre la causa estructural de la violencia contra los guaraní Kayaguá. También nos acompaña en la mesa la señora Jonia Rodríguez, de FIAN Brasil. Concluiremos nuestra presentación con algunas solicitudes específicas a esta ilustre comisión. La situación de los defensores de derechos humanos en el campo brasileño, especialmente del derecho al territorio, es el resultado de la imposición de un modelo de desarrollo que privilegia los monocultivos y la producción a gran escala sobre los derechos humanos de las comunidades indígenas, campesinas, quilombolas y otras comunidades tradicionales en áreas rurales, que vienen luchando contra el acaparamiento de tierras y recursos naturales que impiden la realización de sus derechos al territorio, alimentación adecuada, agua, vivienda y otros. La producción a gran escala para satisfacer la demanda nacional e internacional de cultivos como la soya y caña de azúcar, para la producción de agrocombustibles y para la ganadería extensiva, choca con los sistemas de producción a pequeña escala que las comunidades tradicionales tienen para su subsistencia. Esto y la falta de políticas estatales que protejan los derechos de las comunidades tradicionales han convertido al campo brasileño en un espacio de violencia, en cuyo centro se encuentran comunidades a las que se les ha arrebatado el control de sus recursos productivos y que día a día luchan por el acceso a la tierra y el agua que les permite sobrevivir. Otras instancias internacionales, reconociendo que las comunidades campesinas, indígenas y otras comunidades en áreas rurales son grupos de especial protección, han iniciado procesos y aprobado instrumentos para crear mecanismos de protección y subsanar las lagunas existentes. Tal es el caso del Grupo de Trabajo de Naciones Unidas, que está trabajando en la elaboración de una declaración sobre derechos de los campesinos y otras personas que trabajan en áreas rurales, que entre otros derechos específicos contemplaría el reconocimiento internacional del derecho a la tierra.
Este año, el Comité de Seguridad Alimentaria Mundial de la FAO aprobó las directrices sobre la gobernanza responsable de la tenencia de la tierra, la pesca y los bosques, instrumento que contribuirá a subsanar los vacíos en las políticas públicas para atender la actual presión por la tierra y otros recursos naturales. A continuación, dos testimonios que darán cuenta sobre la situación que vienen enfrentando los defensores de derechos humanos en el campo. Eu me chamo Genito Gomes, representante Guarani Kaiowá do Mato Grosso do Sul, Brasil. Há séculos habitamos a terra, aprendemos sul do estado do Mato Grosso do Sul. Somos mais 45 mil pessoas confinadas. Minha aldeia chama Guaviru. Vou relatar todas as minhas comunidades e meu povo. Programa Proteção Defensores do Governo Brasileiro. Sou sobrevivente. História do ataque do meu povo sofreu. Meu antepassado fora imposto do céu tecorrar território tradicional. Por isso nasci fora, ouvido sonho do meu avô, do meu pai, voltar ao dia ao nosso território. Meu pai ainda foi confiante de solução constitucional débita pelos governos brasileiros, assinou o TAX, que obrigava o governo a demarcar o nosso território tradicionais. Entanto, também morresse antes de termos os nossos territórios e volta retomamos começamos. Crianças, jovens, adultos ameaçados. Território, hoje, nome de Nova, Fazenda Nova Aurora e Ouro Verde, atacando pelo covarde pistoleiro fazendeiros armados. Tiro para todos lados. Meu pai foi assassinado pelo calibre 12. Seu corpo foi retirado numa caminhonete. Assim decidimos todos, Guaviru, fizemos a carta, enquanto a notícia a morte do meu pai percorria o governo brasileiro, afirmava que estava vivo, fazendo meu povo passar mentiroso diante do tamanho da dor que já estava assassinado. Assim foi meu irmão tratado como mentiroso, criminoso. Depois, descobrir a nossa verdade que os fatos haviam ocorrido aquele dia triste. Pistoleiro, advogados, empresários, presidente, sindicato rural estiveram mandados na prisão e decretados por assassinato por meu pai. Hoje, todo solto. Respondendo liberdade. Exemplo, outra liderança do meu povo, em 1983, a justiça brasileira, para não índio, mostrou ser parcial, passado que 2 anos ainda não encontrará o corpo do meu pai. Ameaçado por todos lados, por a minha comunidade resistente, território do nosso que agora também o sangue do meu pai, igual eles, outras 15 na liderança Guarani Kaiowá foram assassinados nestes últimos 10 anos. Todos assassinos que mataram a liderança estão soltos. Meu povo é para piorar. Último ano, governo brasileiro vem negociando pelo direito do principal do nosso território. A minha vida está ameaçada, assim como o meu povo indígena do Brasil. Sua própria Constituição negocia com a nossa vida, vem mais
que não demarca o nosso território, conclui. Agronegócio tentativa alterar legislação indigenista, permite a invasão ilegal, exploração territorial por índio demora a demarcar para julgar. Ações judiciais envolvem a nossa posse de territórios tradicionais. Estado de violência, nenhum programa de proteção de efetivamente proteger a minha vida e do meu povo e dos meus parentes. E também o governo brasileiro também é... Muito obrigado. Bom dia a todos, meus irmãos. Meu nome é Zé Carlos Oliveira Neto, conhecido por velho na comunidade. Sou nascido na comunidade, mais de 50, 52 anos que eu tenho, e estou lá representando a comunidade. E aqui eu vou relatar tudo o que aconteceu na minha comunidade. Primeiramente, a gente foi reconhecido, em 1999, a gente foi reconhecido como quilombola na área nossa. Aí volta rapidão, começou já, a gente criou a associação em 2001, tem que ter associação. Em 2001 a gente criou a associação. Aí depois veio o lado antropológico, que é uma peça para ajudar também o território. Aí rapidão, seguido do lado antropológico, já veio a demarcação do território. E aí que quando começou diretamente a demarcação do território, a comunidade já sentou para se organizar, para a gente, como é que a gente fazia para a gente conseguir mais rapidão esse território. E aí a gente saiu, pegou a fazenda ali, pegou o Teculá. Aí a primeira fazenda que a gente pegou em 2004 foi a fazenda de São Miguel. Nessa fazenda de São Miguel, eu participei dessa ocupação junto com o pessoal. E nessa ocupação, aí seguindo, depois o pessoal tornou... O pessoal fez outra ocupação, aí eu fui para São João da Ponte, não sabia de nada, chegou lá a polícia mineira, que não entende, não conhece, me abordou na cidade, perguntou, velho, o pessoal... ocupou a fazenda lá, que não podia ocupar. Eu falei, o pessoal decidiu e eu não estou lá, e ocupou, para mim está tranquilo. Tudo bem. Aí foi, levou eu para a delegacia, tal, aí fui abordado para lá e fiquei. Aí volta a seguinte, 2007, o pessoal deu de ocupar de novo, para pressionar o Estado, para o Estado resolver o problema. Aí 2007 a gente tornou, retomar outra fazenda, Vista Alegre, que é a fazenda do Albino, aí a gente retomou ela. Aí, nessa fazenda, de novo, aí teve um mandato para sair, a gente não queria sair, aí veio 25 viaturas com um helicóptero de Belo Horizonte, esse helicóptero chamou eu para a gente negociar. Eu falei, mas não, nós não podemos negociar, porque o território é nosso, não tem negociação. Mas aí, não, tem que sair, tem que sair. Aí a polícia logo entrou, uma pelo outro, uma por um canto, outra por outro, e tirou nós tudo. E aí pegou eu já, mais três companheiros, e levou eu para a Genaúba, abordado. Mais de 50, 60 quilômetros, dentro do Camburão, e lá passou na fazenda, de outra fazenda vizinha, e aí parou na fazenda, e os outros fazendeiros veio olhar, humilhar a gente dentro dessa viatura. Mas tudo bem, a gente seguiu, a gente já tinha programado, volta 2008, a gente tornou a pensar de novo, vamos retomar outra fazenda, a gente retomou outra fazenda, a fazenda Bonança, essa fazenda a gente já tinha em Belo Horizonte, teve uma negociação muito acertada com o juiz federal, a gente ficava numa parte e o fazendeiro ficava noutra. Mas aí o fazendeiro foi muito sabido, esse fazendeiro voltou e passou ela para outro grupo de milícia armada, um grupo bem diferente, que não é nem da região nossa, não é, nós nem conhecemos o grupo de onde é que é, aí passou essa fazenda para ele. Aí quando foi na parte... Eu recebi um telefone, tá hora, velho, é bom você ir lá que o pessoal vai tirar o pessoal. Aí eu falei, gente, mas que jeito nós vamos dar? Aí eu tornei ir para lá. Aí eu fui. Quando eu chego lá à noite, vem as três caminhonetas. Aí eu falei, gente, nós homens temos que sair, nós temos que deixar aqui só as mulheres, porque se, e as crianças, se nós ficar aqui vai ter conflito e nós não podemos ter conflito, nós temos que sair. Aí nós homens saiu, aí o grupo, esse grupo veio e rodou e foi em outra casa da outra liderança e veio mais para frente. Chega cá na frente esse grupo, bem estratégico, eles deu mais ou menos 68 tiros. Aí no outro dia nós fomos no local, passou lá, pegou as capas das balas, tudo, e levou para a Justiça Federal de Montes Claros, representou. Aí a polícia fez
um trabalho de investigação e tal, mas não se encontrou as mesmas armas. Encontrou arma, mas não encontrou as mesmas. Tudo bem, passou. Mas, seguido, a gente já tinha um programado de tudo. Volta 2009 para 2010, a gente torna de novo pensar, vamos recuperar outra área, porque se ficar assim não vai conseguir. Aí, 2009 para 2010, a gente conseguiu de novo outra retomada da outra fazenda. Essa fazenda, aí que eu senti a ameaça, 2009 para 2010, e me segurou o pessoal, milícia armada, todo canto que eu estava passando, milícia armada. Aí um grupo bem organizado jogou um carro em cima de eu, mas não deu jeito de pegar. Eu saí fora desse carro. Quando cheguei na frente, 8 companheiros da mesma fazenda, tudo armado, cercaram eu, abordou eu, fez eu quase tirar a roupa, subi tudo que tinha. Tirei. Bom dia. O Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos foi instituído em 2004. Implantado como experiência piloto nos estados do Pará, Espírito Santo e Pernambuco, sua expansão para outros estados tem sido bem lenta, somando 7 estados no total. O programa tem como desafio manter o defensor no exato local em que desenvolve suas atividades. Nesse sentido, além de proteção policial, deve assegurar ampla investigação das ameaças e articular políticas públicas para a superação do problema estrutural gerado pela vulnerabilidade do defensor ou do movimento social. Passados 9 anos de sua criação, o programa vive um esvaziamento político que o está colocando em risco. Se hoje, por um lado, conta com uma coordenação comprometida e equipe técnica ampliada, por outro, enfrenta um esvaziamento por parte do governo federal e um abandono por parte dos estados federados. O Pará abriu mão de executá-lo em 2012 e o Rio de Janeiro em 2013. O enfrentamento das questões estruturais segue sendo um desafio. Muito pouco se avançou na superação das situações que tornam os defensores vulneráveis. Em grande parte dos casos, a solução tem sido a retirada do defensor de seu local de luta, descaracterizando-o em sua função fundante. Tampouco as ameaças, intimidações e processos de criminalização têm sido investigados adequadamente. A proteção policial, quando necessária, é extremamente difícil e precária. O projeto de lei que o institui como política pública tramita desde 2007 no Congresso Nacional, sem que haja esforço do governo em aprová-lo. Muito pelo contrário, o governo vê com ressalvas a manutenção de coletividades na definição de defensores. Hoje, a maior parte dos inseridos no programa estão vinculados à luta pela terra e território. São indígenas, quilombolas, populações tradicionais e trabalhadores rurais. Ou seja, populações que estão no enfrentamento direto com o modelo de desenvolvimento, marcado por megaprojetos de grande impacto ambiental e social no agronegócio, e nos grandes projetos de infraestrutura que promovem a expulsão e a criminalização de diversas comunidades tradicionais. Agravando este cenário, tramita no Congresso Nacional a proposta de emenda à Constituição, PEC 215, que transfere do Executivo para o Congresso Nacional a prerrogativa de demarcação de terras indígenas. A proposta, apoiada pelo agronegócio, se aprovada, representará um grande retrocesso na já difícil demarcação de suas terras. No que tange aos quilombolas, o Decreto 4887 de 2003, que regulamenta o procedimento administrativo para reconhecimento das comunidades está em risco. Como forma de barrar o processo de reconhecimento dos territórios, o DEM, Partido dos Democratas, ingressou em 2004 com ação direta de inconstitucionalidade para anulá-lo, argumentando que a forma de regulamentação fere o disposto na Constituição Federal. Essa ação será julgada pelo Supremo Tribunal Federal e, caso seja considerada procedente, colocará em risco toda a titulação de terras quilombolas no Brasil. Os depoimentos dos defensores de direitos humanos, Genito e José Carlos, que me antecederam, são emblemáticos de que a efetiva proteção está no reconhecimento e titulação de suas terras e territórios. Por fim, senhor presidente, gostaria de destacar apenas alguns números em relação à violência que o povo caiu-guarani sofre.
Nos últimos 10 anos, Kaiowá e Guarani registraram 317 casos de assassinato de indígenas contra 247 ocorridos no restante do país, uma média de 56%. Segundo o Ministério da Saúde, nos últimos 13 anos, cerca de 611 Kaiowá e Guarani se suicidaram em Mato Grosso do Sul, uma média de um caso por semana, né, dos quais 70% eram jovens, devido à situação territorial por que vivem estes povos. Além disso, este povo registra a maior quantidade de lideranças assassinadas diretamente na luta pela terra, somando nos últimos 10 anos pelo menos 15 lideranças assassinadas, cujos inquéritos investigativos caminham a passos lentos e seus assassinos continuam soltos, reforçando a concepção de que matar indígenas é justificável num contexto desenvolvimentista. A inoperância do Estado brasileiro se mostra conivente com essa realidade funesta ao negociar os direitos indígenas. O Poder Executivo se omite em cumprir com a Constituição Federal, demarcando todos os territórios indígenas. O Poder Judiciário impera uma morosidade criminosa no julgamento das ações envolvendo posses de território. E o Poder Legislativo, através de diversos projetos de lei, tenta alterar ou enfraquecer e até mesmo extinguir os direitos indígenas atuais garantidos impetrados na Constituição Federal. Assim, senhor presidente, o que vemos emergir no Brasil atual, ora por omissão, ora por participação, é um estado de exceção no tocante à proteção e efetivação dos direitos constitucionais dos povos indígenas e seus modos próprios de vida. O não cumprimento dos parâmetros constitucionais neste caso configura-se como um ato genocida. Faltaría formular los petitorios, sería, tendrá un minuto. Por Perfecto, favor. Gracias, señor presidente. Como conclusión de esta presentación, las organizaciones participantes sostienen que el conflicto agrario en el campo brasileño es la causa de la violencia contra los defensores de derechos humanos. Y mientras no se solucione la cuestión agraria en el Brasil, ningún programa de protección solucionará la violencia contra los defensores. A partir de lo expuesto, solicitamos a esta ilustre comisión que recomiende al Estado brasileño la inmediata homologación de los territorios tradicionales, que le recomiende la creación de instrumentos y mecanismos que garanticen la agilidad en los juzgamientos de procesos judiciales que impiden la homologación de territorios tradicionales. También que el Estado brasileño, en cumplimiento de su Constitución, proteja y efectivice los derechos territoriales, evitando las modificaciones legislativas que buscan retroceder los derechos conquistados, como la propuesta de enmienda constitucional 215, que recomiende al Estado brasileño hacer valer la Constitución en el decreto 4.887 del 2003 a partir del juzgamiento de la acción directa de inconstitucionalidad, que recomiende al Estado brasileño la aprobación del proyecto de ley 4575 del 2009 que instituye el marco normativo del programa de protección, que también recomiende la estructuración de grupos especializados de escolta para defensores de derechos humanos y que la elaboración de los planes de seguridad sean diseñados con participación de los defensores y las colectividades. Que se desburocratice la forma en que se convienen los programas de protección, que recomiende al Estado brasileño garantizar la ampliación del presupuesto para el programa de protección federales y estatales, que recomiende al Estado brasileño la investigación y responsabilidad imparcial, seria y efectiva de las violaciones contra los defensores de derechos humanos y que esta comisión otorgue las medidas cautelares a favor de los guaraní kaiowá solicitadas en enero del 2012, considerando las peculiaridades de la violencia que enfrentan las comunidades. Muchas gracias. Gracias a las y los representantes de las organizaciones peticionarias por su presentación. Tiene el uso de la palabra la delegación del Estado. Mucho agradeceré que al hacer uso de la misma se sirvan también presentar. Muito obrigada, senhor presidente. Bom dia a todos. Nesta manhã, em nome da missão do Brasil junto à OEA,
Eu gostaria de cumprimentar a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, em especial o presidente Jesus Orozco, o secretário executivo Emílio Álvares e Casa e os comissários Felipe Gonzalez e Dina Shelton. Gostaria também de cumprimentar a todos os peticionários que solicitaram essa audiência e que hoje estão participando aqui, e também os demais participantes dessa audiência, tanto os que nos acompanham aqui nesta sala, como os que acompanham essa audiência online, ao vivo. Gostaria, de maneira muito breve, apresentar os demais membros dessa delegação. À minha esquerda, João Guilherme Maranhão, da Divisão de Direitos Humanos do Ministério das Relações Exteriores. Igor Martini, coordenador-geral do Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Júlia Schirmer, da Assessoria Internacional da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. E Sara Prado, do Setor de Direitos Humanos da Missão junto à OEA. Gostaria agora de passar a palavra ao senhor Igor Martini, que realizará a intervenção inicial do Estado brasileiro. Muito obrigada. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos senhores comissários, senhora comissária, ilustres representantes das organizações da sociedade civil, senhoras, senhores, bom dia. É com grande satisfação que apresento em nome da ministra-chefe da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, a ministra Maria do Rosário, no Programa de Proteção aos Defensores dos Direitos Humanos. Ao reafirmar a importância da Declaração da ONU sobre o direito e o dever dos indivíduos, grupos e instituições de promover e proteger os direitos humanos e as liberdades fundamentais universalmente reconhecidos, o Estado brasileiro reafirma a necessidade de atuar na proteção dos defensores e das defensoras dos direitos humanos que estejam em situação de risco ou ameaça. O programa representa o compromisso do Estado brasileiro de proteger aqueles e aquelas que lutam pela efetivação dos direitos humanos em nosso país. A aprovação da Política Nacional de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, em 2007, por meio do decreto do então presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, e a continuidade dessa ação pela presidenta Dilma Rousseff, constitui um passo decisivo na consolidação da democracia brasileira. Democracia esta, que assim como o Estado de Direito, é uma conquista de homens e mulheres que a seu tempo enfrentaram de forma corajosa imensos desafios em prol da defesa dos direitos humanos. Infelizmente, muitas das ameaças à vida e à integridade física dessas pessoas persistem em nossa sociedade, seja por ação de agentes do próprio Estado ou pelas mãos de particulares. É nosso compromisso enfrentar as fontes dessas ameaças, inibindo e responsabilizando os perpetradores das violações. Mas este é também um dos nossos maiores desafios, que inclui a tarefa de assegurar que os defensores de direitos humanos possam continuar o seu trabalho e militância diários em segurança. Senhoras e senhores, atualmente, o Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos está presente em todas as 27 unidades da Federação, seja por meio do programa federal, seja por meio dos programas estaduais estabelecidos em parcerias com os governos da Bahia, Minas Gerais, Espírito Santo, Pernambuco, Ceará e Rio Grande do Sul. Em âmbito nacional, o programa federal se estrutura a partir de uma coordenação geral que compõe a estrutura da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Em âmbito estadual, por uma coordenação estadual vinculada às secretarias de Estado. Os programas estaduais são financiados pelo governo federal e, por isso, são acompanhados pela coordenação geral do programa federal. A Secretaria de Direitos Humanos
estabeleceu uma estrutura colegiada com a participação da sociedade civil organizada, órgãos do governo federal, do legislativo, do sistema de justiça, que participam da política por meio deste órgão colegiado, denominado Coordenação Nacional. E aqui cito, senhoras e senhores, excelentíssimos comissários, a Justiça Global, o CIMI, Conselho Indigenista Missionário, a Terra de Direitos e a Comissão Pastoral da Terra, como entidades que atuam e participam do nosso colegiado nacional. Esse órgão colegiado deliberativo tem dentre suas atribuições decidir sobre pedidos de inclusão e desligamento de pessoas no programa, sobre medidas protetivas a serem adotadas, além de diversos temas relacionados aos defensores e defensoras de direitos humanos, em especial relacionados à Política Nacional de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos. Assim como em âmbito federal, há também, em cada um dos programas estaduais, o seu órgão colegiado, as chamadas Coordenações Estaduais de Proteção a Defensores de Direitos Humanos, em que tem assento tanto as autoridades públicas estaduais como federais, quanto representantes de organizações não governamentais. Quero destacar a atuação dos defensores e defensoras dos direitos humanos que atuam pela efetivação dos direitos dos povos indígenas, quilombolas e outras comunidades tradicionais, pela proteção do meio ambiente e pelo direito à terra e território. Os conflitos fundiários estão na origem de muitas ameaças e violações de direitos humanos que sofrem os nossos defensores e defensoras, a exemplo de Genito e do seu José Carlos. O programa de proteção tem em vista não só reagir a ameaças e violações, mas também contribuir para a sua prevenção. Contudo, não existe uma fórmula simples para sanar as disputas por terra, objeto de interesse de trabalho de vários órgãos de Estado. A forma federativa impõe, ademais, uma atuação política complexa e desafiadora. Estes desafios não impediram que o Estado brasileiro obtivesse vitórias na realização dessa política pública, que conta com poucos casos similares no mundo. Senhoras e senhores, estão incluídos hoje no programa 404 defensores e defensoras dos direitos humanos em todo o país. Destes, 218 pessoas são acompanhadas pela equipe federal e estão distribuídas em 21 estados. As demais 186 pessoas são acompanhadas pelas equipes estaduais de 6 estados. Atualmente, o programa Defensores possui uma equipe entre a federal e as estaduais de cerca de 60 profissionais. O programa Defensores está presente nas 5 regiões do país. Atende cerca de 250 municípios brasileiros. Vale ressaltar que o programa atua fortemente no interior dos estados. 83% dos casos acompanhados estão em municípios do interior brasileiro. Isso se dá em razão de 80,28% dos defensores e defensoras protegidas, incluídas no programa, atuarem nas áreas pelo direito à terra e território, povos indígenas, comunidades quilombolas e meio ambiente. Excelentíssimos comissários, são muitos os desafios presentes na execução desta política. Entre esses desafios está o enfrentamento de todas as formas de violência e ameaças, a investigação e responsabilização dos autores materiais e intelectuais dessas violações e a garantia de acesso a programas de inclusão, assistência social, educação e saúde pelos defensores e defensoras incluídas no programa. O programa está atento aos desafios e busca o aperfeiçoamento de suas ações
para incidir na superação das causas que geram as situações de riscos e ameaças. Para isso, nossa atuação compreende a articulação de medidas e ações com os poderes executivo, legislativo, judiciário e com a sociedade civil organizada. Para isso, com a finalidade de aprimorar e fortalecer as práticas do programa, foram contratados 3 consultores por meio da Organização dos Estados Ibero-Americanos para a elaboração de diagnóstico dos procedimentos relativos ao programa, suas normas e metodologia, incluindo análise sobre a atuação dos sistemas de justiça, da situação dos defensores e da estrutura das secretarias de Estado, das unidades da Federação que possuem programas e as que não possuem programa. Importante destacar que a sociedade civil colabora na proposição de ações para o aperfeiçoamento da política nacional de proteção aos defensores de direitos humanos. Este ano, foram realizadas, além das 4 reuniões ordinárias da coordenação nacional, várias reuniões com os representantes da sociedade civil que compõem os órgãos colegiados federal e estaduais para debater conjuntamente com os programas de proteção à vítima e testemunhas e o programa de proteção a crianças e adolescentes ameaçados a elaboração do Sistema Nacional de Proteção a Pessoas Ameaçadas. Será aberta hoje em Brasília, aliás, já foi aberta hoje em Brasília, e se estende até amanhã a 36ª reunião ordinária do programa Defensores. Ainda este ano temos mais uma reunião, totalizando 6 reuniões ordinárias. O tema focal da reunião aberta hoje no Brasil será abordado a segurança pública e o programa Defensores. Para debater este tema, a Secretaria de Direitos Humanos convidou todas as secretarias de Estados de Segurança Pública, representantes das Polícias Federal, Rodoviária Federal, Força Nacional de Segurança Pública, além da Secretaria Nacional de Segurança Pública do Ministério da Justiça. O objetivo é fortalecer as relações institucionais entre o programa e estes órgãos, em especial no que se refere às ações de inteligência policial. Outro ponto de pauta da reunião, que começou hoje em Brasília, é a manutenção dos convênios e a execução orçamentária para o próximo exercício, para dirimir dúvidas e dar celeridade ao processo de formalização dos convênios hoje em vigência. No que se refere ao orçamento do programa, informo que atualmente o Estado brasileiro investe um montante que supera 13 milhões de reais no programa. Cabe esclarecer que, além deste orçamento, foram e são empregados recursos para a contratação de equipes técnicas, adoção de medidas protetivas, a realização das reuniões ordinárias, reuniões dos grupos de trabalho e ainda a realização de encontros das equipes técnicas para o aprimoramento do programa. O Ministério da Justiça, por meio da Secretaria Nacional de Segurança Pública, empregou cerca de R$ 5.400.000 para a manutenção de escoltas da Força Nacional de Segurança Pública, medida de proteção adotada em caráter excepcional. Outros ministérios, como o do Meio Ambiente e o Desenvolvimento Agrário, colaboram com a cessão de aeronaves, como helicópteros, embarcações, isso tudo para que a Polícia Rodoviária Federal com viaturas, isso tudo para que as equipes do programa federal e estaduais cheguem até as localidades onde estão localizados os nossos defensores de direitos humanos. Senhoras e senhores, ao mesmo tempo em que vidamos esforços para a proteção da vida e da integridade física dos defensores dos direitos humanos, defendemos que a garantia da segurança não se dá exclusivamente com a proteção policial, mas sim com ações de inteligência que garantem a prevenção e a responsabilização dos ameaçadores.
Estamos trabalhando para instituir ainda este ano, no âmbito da Secretaria de Direitos Humanos, um núcleo de inteligência composto por profissionais da área de segurança pública para os três programas de proteção. Consideramos como prioridade as ações que visam o fortalecimento institucional do programa e sua implementação em todo o território nacional. A valorização dos direitos humanos é uma das medidas protetivas mais eficazes. Nesse sentido, buscamos dar visibilidade sobre a importância do papel do defensor de direitos humanos na sociedade. O Prêmio de Direitos Humanos agracia anualmente defensores de direitos humanos por meio de uma categoria especial. O prêmio está em sua 19ª edição e é concedido pela Presidenta da República, Dilma Rousseff, que nas cerimônias valoriza e reconhece a atuação dos defensores de direitos humanos. O programa também publica, por meio de publicações como as 10 Faces pelos Direitos Humanos, publicado em parceria com a União Europeia, retratou 10 defensores de direitos humanos, inclusive uma liderança Guarani Kaiowá, seu Eliseu. Concentrar esforços no enfrentamento das causas geradoras das violações no contexto da atuação do defensor de direitos humanos é prioridade no programa. Para isso, a SDH articula ações que visam tornar efetiva a prevenção contra violações de direitos humanos, o monitoramento dessas violações e a promoção de políticas públicas garantidoras de direitos humanos. O Estado brasileiro está empenhado na consolidação dessas políticas e não medirá esforços no enfrentamento das violações contra aquelas e aqueles que dão voz a muitas brasileiras e muitos brasileiros e que são protagonistas da luta contra o arbítrio, a violência, a injustiça e a desigualdade. Referente aos povos indígenas, em especial Guarani Kaiowá, existem operações no Mato Grosso do Sul compostas pela Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal e Força Nacional, que atuam nas regiões de maior conflito, em especial na fronteira com o Paraguai. Esse mesmo modelo de medidas protetivas no estado do Mato Grosso do Sul está sendo adotado agora no sul da Bahia, onde as lideranças indígenas tupinambás vêm enfrentando violências gravíssimas com fazendeiros da região. O Estado brasileiro reconhece que as lideranças tupinambás, como as Guarani Kaiowás, sofrem forte preconceito e discriminação dos não indígenas. Nesse sentido, é necessário, além das medidas protetivas policiais já empregadas nesses estados, uma forte campanha e que construiremos juntos com os peticionários que compõem a coordenação nacional e as lideranças indígenas, campanhas para dar visibilidade e fortalecer a luta dessas pessoas que atuam na causa indígena. Muitíssimo obrigado. Gracias a la delegación del Estado por su presentación. Tiene el uso de la palabra el comisionado, el relator para Brasil. Bueno, muy buenos días. Agradezco mucho las presentaciones hechas por las y los peticionarios y por los y las representantes del Estado. Creo que este es un tema de la mayor importancia, tanto para los pueblos indígenas como para el resto de la comunidad de derechos humanos en Brasil y por derivación para el resto de la población. En ese sentido, la Comisión sigue de cerca la protección que tienen los defensores y defensoras de derechos humanos. Y yo quería hacer unas preguntas específicas. La primera se respondió, de la primera en realidad al final de su presentación, el ilustre representante del Estado se hizo cargo en parte, pero quisiera tener una claridad más completa acerca del rol del gobierno federal y del rol de los Estados en relación con la protección de defensores y defensoras de derechos humanos. Se mencionó aquí la situación de
al final de la presentación de las situaciones de violencia contra comunidades indígenas, pero quisiera tener más claro el cuadro al respecto de cuál es el rol que desempeña el gobierno federal y cuál los estados de la Unión. Y lo segundo, también quisiera saber si existe un tratamiento diferenciado. De nuevo, se señaló la situación de pueblos indígenas en estados donde hay mucha violencia, pero quisiera saber si ese tratamiento diferenciado por colectivos también se da respecto de otros grupos en situación de vulnerabilidad. Y por último, quisiera también preguntar al Estado en relación con el avance de las investigaciones por atentados contra defensores y defensoras de los derechos humanos, especialmente indígenas, y qué papel juega el Ejecutivo también en esa línea, entendiendo, claro, que esto queda en definitiva en sede judicial, pero que también el Ejecutivo puede contribuir al avance. Gracias. Gracias, relator. La comisionada Diana Shelton, también relatora para derechos de los pueblos indígenas. Thank you. I'm also concerned with responses to the violence, and I'm wondering whether it's possible to get statistics on the arrests and prosecutions and outcomes of cases where perpetrators have been identified for the attacks that have been committed. There's a lot that has happened since the very first case that the Inter-American Commission ever decided on indigenous people was the Yanomami case against Brazil. So we've been looking at this issue for 30 years now, and we're still hearing the same problems of land and resource rights, attacks on indigenous people. The government is, of course, one, though, that has ratified ILO Convention 169, which is a positive development in this respect. But the attacks do seem to be continuing, and one of the larger questions that arises in this context, apart from the titling of indigenous lands, is how economic development projects are balanced with the rights of indigenous peoples to their land and resources. We issued our report on that 3 years ago, and we do still have available that report if it can be of use to the government. Thank you. Gracias, comisionada. También para la Comisión Interamericana y en particular para la Relatoría de Defensoras y Defensores de Derechos Humanos, tenemos especial interés en recibir mayor información. Apreciamos la que ya se nos ha brindado, pero la que nos puedan brindar, ya sea ahora o con posterioridad, con mayor detalle, de la manera como funciona el Programa Nacional de Protección. Ya se ha mencionado lo relativo a que pues interviene la autoridad federal y hay algunas coordinaciones, según escuchamos, en cuanto a las entidades federativas, pero quisiera saber, o sea, que nos brindaran mayor información sobre cómo operan ya en la práctica, los requisitos que se exigen para acceder a este programa de protección, la manera, reitero, cómo se articula en el ámbito federal, la participación que tienen en las autoridades estatales, esto es, quién brinda la protección, ¿no? Eso es también fundamental identificar, si es la autoridad federal, la autoridad local, los tipos de los esquemas de protección que se ofrecen, cómo se evalúa el riesgo, también los resultados que se han tenido. Entonces, la perspectiva de las organizaciones peticionarias, pero particularmente será muy bienvenida la información que con mayor detalle se sirva a proporcionar el ilustre Estado de Brasil. Y bueno, este aspecto que ya también adelantaba el comisionado Felipe González, en el sentido de las medidas específicas que en su caso se contemplen para brindar
protección de poblaciones de defensoras de poblaciones defensoras de derechos humanos en especial situación de riesgo, ¿verdad? Si hay algún esquema efectivamente diferenciado en ese sentido. En fin, será muy, muy, muy bienvenida toda esta información, insisto, ya sea ahora o con posterioridad. Tendríamos esta por concluir el tiempo asignado para la audiencia, pero si pudieran intervenir unos 3 minutos las organizaciones peticionarias y ya con posterioridad por parte del Estado un comentario final. Adelante, por favor. Sandra Carvalho y Flavio Machado responderán las preguntas de la comisión. Muito rapidamente, a Justiça Global e o CIMI, como foi dito pelo coordenador nacional do programa, integram a coordenação colegiada do mesmo, a coordenação nacional do programa. Por isso mesmo, temos muita propriedade em tratar as fragilidades do programa. Para a sociedade civil, esse programa é fundamental, né? Nós queremos que ele se fortaleça e que ele seja efetivo. Infelizmente, ele não está implantado e ele não consegue atender de forma adequada os 27 estados federados. O que a gente vê é muita dificuldade, porque ele não tem estrutura, o programa não tem peso político e ele não tem conseguido atender essas demandas. Diversos defensores têm saído da sua linha de frente. Nós temos aqui hoje, assistindo a essa audiência, a Valdênia Paulino, defensora do estado da Paraíba, que teve que se retirar do Brasil porque não conseguiu a proteção adequada e efetiva. Temos diversos quilombolas no estado, indígenas, lideranças indígenas do estado de origem dela, que estão sendo criminalizados, que sofreram ataques à bala, né, foram baleados, sofreram atentados, estão ameaçados de morte, sem um atendimento mais efetivo por parte do programa. Então, o programa ele tenta fazer esse monitoramento com muito pouca estrutura. O Igo, que é o coordenador nacional, sabe disso. O monitoramento, muitas vezes, é feito ou por telefone, ou por ligações. Não há equipamentos, não há aparelhos de celulares, não há equipamento de segurança. Falta combustível para as viaturas. Muitas dificuldades na escolta. Muitas vezes, os defensores são protegidos por policiais que os ameaçam, que estão envolvidos nas situações de ameaças. Então, o Brasil deu um passo importante quando se propôs a implementar uma política de proteção. No entanto, essa política ela não tem sido efetiva. Em alguns casos, ela tem até exposto ainda mais esses defensores. Há uma responsabilidade na federal, como se organiza o programa. O governo federal repassa verba para os governos do estado que conveniam uma organização da sociedade civil que vai executar o programa propriamente dito. Há muitas dificuldades nessa relação de triangulação do repasse do dinheiro para a execução. Isso traz uma burocracia e, muitas vezes, uma ineficiência para o programa. Queria informar a excelentíssima comissionada de que, dos pelo menos 10 lideranças que há inquéritos, lideranças Caiógrani assassinadas nos últimos 10 anos, que era inquérito, apenas do pai do Genito Gomes, que foi assassinado em 2011, houve prisão, né, preventiva dos assassinos e mandantes, mas já estão soltos, uma vez que possuem grande poder aquisitivo. Os outros todos estão com seus assassinos soltos e inquéritos parados, sem julgamento. Isso consta na nossa medida cautelar 05 de 2012, todos os inquéritos foram citados e até agora não houve nenhum progresso. E nesse contexto o programa de proteção se torna paliativo, uma vez que o Estado brasileiro não se esforça para resolver o problema estrutural, que é a demarcação efetiva das terras indígenas, de modo especial dos Caiógrani. O programa não dá conta, uma vez que a região é extensa, né, e são várias as lideranças que se encontram ameaçadas. Hoje mesmo,
a cerca de 3 mil indígenas Kaiowa-Guarani num processo de retomada de suas terras no Mato Grosso do Sul, né, inclusive com polícia e fazendeiro lá, e simplesmente não vemos a presença do Estado nesse contexto, uma vez em que a violência é eminente. Muchas gracias nuevamente a las organizaciones peticionarias. Tiene el uso de la palabra la delegación del Estado. Bom dia a todos, a todas. Eu vou começar só falando sobre os pontos que a senhora Daina apontou, porque o Igor vai continuar depois da explanação. Deixa eu pegar aqui. Na verdade, em relação à resposta às violências, a dados, existem dificuldades e desafios, né? Nós temos um sistema que é um sistema de uma federação e muitas vezes quem faz esse trabalho de investigação são as polícias civis dos estados federados. E nós não temos uma centralização dessas informações e muitas vezes também os registros não são, enfim, integrais. Então, nós temos essa dificuldade, mas nós podemos nos esforçar para buscar o maior número de dados possível e encaminhar à comissão esses dados e depois, inclusive, enfim, esperar um retorno da comissão a respeito disso, né, uma avaliação da comissão a respeito desses dados. Também gostaríamos de ter acesso a esse report que a senhora fez menção sobre desenvolvimento e vou deixar o Igor falar agora sobre o papel do governo federal e estadual para esclarecimento. Senhores comissários, o governo federal, com os 6 estados e os demais estados que não possuem programa de proteção, articula com as secretarias de Estado, de segurança pública especialmente, e as de direitos humanos, ações sempre no sentido de prevenção dessas violências e para, como disse a comissária Dina Shelton, para a colaboração na elaboração de dados que demonstrem os processos judiciais e os procedimentos onde estão figurando os nossos defensores. Aí vale a pena ressaltar que não são sempre só como vítimas, mas também como réus. Nossos defensores configuram em muitos processos como réus, em razão da forte criminalização e desqualificação que esses defensores sofrem nas suas regiões. Então, o programa também busca essas informações das violações de direitos humanos que elas sofrem, mas também como réus, que é um muito comum. O principal articulador nos estados, geralmente, são as secretarias de direitos humanos, que são secretarias com poucos recursos humanos e, principalmente, e com menos recursos financeiros, o que dificulta em muito essas articulações e a efetivação de medidas protetivas para o programa. Aí, neste sentido, nós reconhecemos o que a peticionária Sandra Carvalho diz a respeito dos desafios. Realmente são muitos os desafios, em especial com respeito ao papel dos estados, né, dos estados que compõem, dos 6 estados com programas estaduais e dos demais estados que não possuem programa. A rotatividade de técnicas e de autoridades nesses órgãos e até mesmo o não interesse de alguns estados que possuem, que incentivam grandes empreendimentos, em especial do agronegócio, não permite que algumas ações de direitos humanos daquele estado colaborem com o programa.
Nós reconhecemos a necessidade urgente e nos últimos 2 anos o orçamento do programa aumentou significativamente, mas ainda, ainda carece de mais aporte financeiro para que todos os estados, de fato, recebam um atendimento especial do programa Defensores, para que não fique apenas, como citou o peticionário do CIMI, de forma paliativa. A respeito de outros grupos atendidos pelo programa, eu citaria aqui como exemplo casos emblemáticos de comunidades de pescadores no Rio de Janeiro e no Ceará, e também casos de comunidades agroextrativistas e extrativistas no estado do Pará e no Amazonas, como o caso da extrativista e professora Laísa Santos Sampaio, de Nova Ipixuna. Citaria aqui também uma nova comunidade que o programa passou a atender este mês, que são a comunidade de Retireiros, no estado do Mato Grosso, a disputa também por terra, questões, conflitos fundiários naquele estado, em razão de uma provável instalação de criação de uma reserva extrativista no município de Luciara, no Mato Grosso. Outra comunidade que o programa vem acompanhando e que surgiu recentemente é a comunidade LGBT, lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais, principalmente na região sul do Brasil. Outros grupos, como eu citei anteriormente, o programa ele é interiorizado, está mais no interior do Brasil, mas recentemente, em ocasião dos atos de manifestações nas grandes cidades, muitos grupos urbanos, sindicalistas e grupos de anarquistas, passaram de moradores de rua, luta pelo direito ao movimento sem terra, passaram a ser atendido pelo programa nesses centros urbanos. Gracias nuevamente a las organizaciones peticionarias y al ilustre Estado de Brasil por su participación en la presente audiencia. La Comisión Interamericana ha puesto de relieve la importancia de garantizar y proteger la labor de defensoras y defensores de derechos humanos, dado el rol fundamental que desempeñan tanto en la protección de los derechos humanos como en el fortalecimiento del Estado de Derecho y la consolidación de la democracia, porque confiamos en que se fortalezca este programa nacional de protección a su actividad. Apreciamos mucho nuevamente pues su participación y estaremos atentos a recibir la información complementaria sobre este importante tema, toda vez que mantendrá en su agenda la comisión la situación de los defensores y defensoras de derechos humanos en el Brasil. Muchas gracias.